A Semana da Moda passou por Paris e com ela vieram os melhores designers do mundo. A presença portuguesa também se fez notar, uma vez mais, com o desfile de Fátima Lopes. A estilista portuguesa, uma das mais conceituadas a nível internacional, apresentou a sua coleção Primavera-Verão 2020 no Salão des Miroirs, no centro da capital francesa. No final do desfile, o sentimento era de orgulho e satisfação. Eu estou, nota-se, do meu sorriso, estou muito feliz. O feedback foi o melhor possível e estamos todos muito orgulhosos. Eu estou, neste momento, muito, muito, muito feliz, porque é uma aposta ganha. Faz-me sentir que, efetivamente, tudo vale a pena. E acho que é sempre possível fazer melhor. O último, toda a gente dizia que era difícil fazer melhor. Não, não é difícil fazer melhor, é sempre possível fazer. E o meu objetivo de vida é sempre fazer mais e melhor, portanto, próximo tem que ser melhor ainda. A fasquia vai subindo, a responsabilidade é sempre a mesma. E eu sinto que posso e devo e quero fazer sempre melhor. Foi inspirada pela estética das flores exóticas que Fátima Lopes imaginou a coleção. Uma composição moderna e intemporal que exalta uma natureza sofisticada. Bem, esta coleção, verão 2020, foi uma coleção inspirada na natureza exótica, ou seja, a natureza tem um lado de uma beleza total e absoluta incomparável. O que quer que o ser humano possa fazer. Eu fui buscar a beleza das flores e das plantas, mas também os turquesas do mar e as praias. Enfim, é uma coleção muito inspirada na natureza, muito inspirada no que a natureza tem de mais exótico e mais bonito. A capital francesa voltou a ser palco do mais prestigiado evento de moda que reúne os mais célebres profissionais do setor. Há 20 anos a representar Portugal além fronteiras, Fátima Lopes tem um carinho especial por Paris. Paris faz parte de mim. São 42 desfiles, 20 anos e meio já. Desde o primeiro dia eu disse sempre que Paris era a montra para o mundo e é efetivamente a montra para o mundo, porque aqui está a imprensa do mundo que leva a coleção para todo lado. Eu sou portuguesa de corpo e alma, como pessoa, mas como criadora sou cada vez mais internacional e por isso Paris faz todo o sentido, porque é aqui que se concentra a moda internacional e a imprensa do mundo. Terminada a Semana da Moda em Paris, Fátima Lopes prepara já o seu próximo desfile a realizar em Portugal. Bom, eu termino o desfile de Paris, daqui a dias haverá em Lisboa, daqui a um mês. Eu vim da semana de Milão de calçado, portanto o lado comercial em calçado. O mês de setembro é um mês muito intenso para mim, mas o outubro também será, porque eu preparei agora este e para o mês que vem, portanto será em Lisboa. E há sempre muitos projetos, porque o que a moda tem de dificuldade tem de aliciante. Esta acabou e agora tem que começar a pensar no outono e inverno 2020-21. E é exatamente assim o mundo da moda. Nunca é monótono e é sempre a criar. E é isso que me faz feliz, é criar.